Foi dada a largada para a 42ª Expo Piuí e começa daqui a pouquinho a cavalgada pelas ruas da cidade. Você vai conferir tudo na Onda Oeste Multiplataforma, os Cavaleiros e Amazonas pelas ruas de Piuí. E nós estamos aqui na concentração da cavalgada e eu vou falar agora com a Daiane, ela que está aqui no cavalo Rio Preto e ela sempre participa das cavalgadas. É isso aí, né, Daiane? Você sempre participa e gosta demais da cavalgada aqui de Piuí? Isso mesmo, já participo há anos já. E você toca esse berrante aí? Toco. Então vamos ouvir a Daiane tocando. Que lindo, obrigada, Daiane. E o Gabriel está aqui com seus filhos participando da 42ª cavalgada da Expo Piuí. Gabriel, você está sempre participando das cavalgadas aqui na cidade de Carinho? Sim, participo todo ano. E as crianças gostam? Ah, se deixar, eles gostam muito, né? Você gosta de ir com o papai? Sim. Gosta, Juju? Sim. Como você chama? Júlia. É a Júlia e o? João Gabriel. João Gabriel, legal. Então daqui a pouquinho, nas ruas da cidade, o João Gabriel, a Júlia com o papai Gabriel. Família aí na cavalgada de Piuí. E eu estou aqui com essa linda, a garota Expo Piuí 2023, Cecília Caetano. Cecília, tá chegando. Poucos dias aí para chegar a Expo Piuí. Me conta, eu quero saber da sua experiência e expectativa também para essa festa. Oi, pessoal, tudo bem? Primeiramente, quero agradecer por todo o carinho de todo mundo. E, gente, a expectativa tá muito grande, porque Piuí é uma festa, né? Que a gente espera o ano todo. Vem gente aí das regiões. Então, eu tô muito feliz por fazer parte dessa história. E também tô muito animada, né? Hoje é a cavalgada de Piuí, uma cavalgada muito bem organizada. Vem muita gente. Então, assim, tô muito feliz por fazer parte de cada momento, viu? Muito obrigada. Muito bem, e nós estamos aqui no bairro Nova Esperança, na rua Severo Veloso, um dos pontos onde irá passar a cavalgada. Essa cavalgada linda aí que antecede a 42ª Expo Piuí, e nós agora vamos falar com um pouco das pessoas que estão aqui esperando a cavalgada passar para saber da expectativa, da ansiedade deles para essa festa maravilhosa. Acompanhe. Qual que é o nome da senhora? Ilka. Ilka, a senhora é daqui? Eu sou de Ribeirão Preto. Ribeirão Preto, ó, Ribeirão Preto aqui em Piuí. Veio passar uma temporada, não, família? Não, eu vim morar agora aqui. Veio morar aqui. Sou de Ribeirão Preto e tô adorando a cidade. Adorando? Vai ser a primeira exposição? Com certeza. Primeira? Eu quero ver outras e outras. Outras, então tá aí na expectativa. A senhora vai no parque? Sim. É? Não todos os dias, eu vou só o primeiro dia. Só o primeiro dia, Rio Negro e Solimões, a senhora gosta? Adoro. O povo fugindo de mim. O senhor tá vendendo aqui? Hã? Quem que vem? O senhor que tá vendendo aí? É. Qual que é o nome do senhor? É Luciano. Eu tô aqui com o senhor Luciano, ele que tá aqui com o seu carrinho vendendo, aproveitar esses dias de festa. O senhor é daqui? Não, da Paraíba. Da Paraíba, tá aqui aproveitando esses dias de festa. Aproveitando pra ir pra festa aí também, né? É, aproveitar também. É. Boas vindas pro senhor e boa festa, obrigado. Também. Eu tô aqui com o Tarcísio, ele que veio aqui acompanhar a festa. Tarcísio, qual que é a sua expectativa pra Expo Piuí? Ah, boa, né? A expectativa é boa, tá prometendo, viu? A saída lá agora já tá, o pessoal tá subindo aí, ó. Veio aqui ver a cavalgada passar? Vim ver a cavalgada, prestigiar, com certeza. É isso aí, Tarcísio. Boas festas, viu? Obrigado. No outro ponto, as pessoas aqui já estão reunidas e esperando a cavalgada passar por aqui. Gente, qual que é a expectativa de vocês? A cavalgada passar, nós veio eles passar os cavaleiros. A senhora gosta de cavalo?
Gosto. A senhora gosta de cavalo? Adoro. O filho dela tá na cavalgada. É mesmo? Eu adoro cavalo. Cavalgada já se aproxima, passando aqui pelo seu trajeto na rua Severo Veloso. E a Onda Oeste continua cobrindo todo este evento, assim como a Expo Piuí. No outro ponto tá meu amigo Gabriel Anderson. Gabriel, conta pra gente como é que tá aí. Beleza, João Vitor. É isso mesmo. Nós continuamos aqui, ó, na cobertura da cavalgada da 42ª Expo Piuí. Expo Piuí 2023, e você já sabe, a cavalgada antecede a festa. Hoje tem a cavalgada, já está acontecendo, nós estamos aqui na Praça do Rosário. Tá vendo aqui a cavalgada, o pessoal passando, todo mundo muito bem traiado. Podemos dizer que a festa já começou, viu, João Vitor? Um abraço para você e é isso. Estamos aqui na rua Santo Antônio, coração comercial da cidade de Carinho, e a cavalgada já está passando por aqui. Lemos Solimões do palco principal, no palco 2, e aí a gente continua por aqui trocando ideia com a galera, todo mundo na expectativa da Expo Piuí, 42ª edição dessa festa maravilhosa. Ó, tem uma galera animada aqui, quando a gente fala, prepare sua bota e o seu chapéu, a galera se prepara mesmo. Dá um tchauzinho pra gente aí. Mandando pra frente aqui, vamos trocar uma ideia com a galerinha, ó. Já tem gente correndo o meu microfone. Esse aqui tá curtindo aqui, então, a cavalgada. Como é que você chama? É Júnior. Ô, Junão. Pois é, o que você achou da cavalgada? Opa, legal? Muito bom, hein? Bastante gente aí, tá. Você não quis arrumar um cavalo pra você participar também, não? Ah, esse ano eu vim só pra assistir mesmo. Tá certo, então, um abraço. Um abraço. Vai na Expo Piuí? Só os 4 dias. Só os 4 dias. Então, fechou, tamo junto. Tá na Onda Oeste, na Expo Piuí. Eu estou aqui com o presidente do Sindicato Rural de Piuí, Tiá. Tiá, mais um ano a cavalgada de Piuí reunindo milhares aí de cavaleiros em Amazonas. Um exemplo de uma grande festa, né? Eu gostaria de saber do senhor qual a expectativa da exposição desse ano, a 42ª Expo Piuí. É isso aí. Graças a Deus superou. Esse ano superou o ano passado, deu muito mais cavalo. Deu até carro, caminhão, as ruas da cidade cheinha. Isso mostra o que vai ser o nosso evento. Porque o pontapé inicial é essa cavalgada. E foi tudo de bom para Piuí. Eu não sei nem como agradecer o pessoal, por exemplo, dos cavalos daí. Meu muito obrigado e conto com vocês no ano que vem, outra vez. A expectativa da festa está aí. O pontapé já está pronto, a festa tá para chegar e com certeza vai bombar. Bom, pessoal, e é isso aí. Assim a gente fecha mais uma cavalgada que antecede a 42ª Expo Piuí. Podemos dizer que a festa já começou, viu? Cavalgada muito bem organizada. Parabéns aí para toda a diretoria do Sindicato Rural de Piuí, ao presidente Tchá, que organizou e foi muito bacana. Fez todo o trajeto, a Onda Oeste esteve em todo o trajeto, inclusive com o suporte para a cavalgada. E foi muito bacana a gente poder participar em mais um ano dessa cavalgada maravilhosa. Tá na Onda Oeste? Tá na Expo Piuí? Fica ligado, porque aqui você tem total cobertura dessa festa maravilhosa e de todos os eventos sensacionais aqui da nossa região.